proteção de Maria e as bênçãos de Deus. Chegar à validade, vou repetir. Mãe, será que é um ovinho?
Ai, eu filmei. Eu consegui. Rápido. Vai, parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Viva! Eu nunca vi um aniversário com tanto parabéns igual da Ju esse ano. Todos